Omar chegou a Abissal ao cair da tarde, quando o céu deixava de ser azul e passava a pesar como chumbo sobre o mar. O ônibus o deixou no acostamento de uma estrada esquecida, onde uma placa de madeira podre, coberta por musgo, trazia o nome do vilarejo quase apagado. A brisa que vinha do oceano não era fresca, era úmida, salgada e amarga. À frente, uma estrada de terra serpenteava entre rochedos e vegetação hostil até alcançar a costa. Ele caminhava em silêncio, com a mochila nas costas, sem saber que cada passo o levava para dentro de uma ferida aberta no mundo. Conforme se aproximava, via casas de madeira escurecida, janelas com trapos pendurados e olhos que se escondiam por trás das frestas. Ninguém sorria, ninguém acenava, mas todos olhavam. E no alto das falésias, a silhueta de uma mulher imóvel, de cabelos longos, parecia vigiá-lo, como se soubesse que ele havia chegado para ser colhido. A vila parecia respirar com dificuldade, como se estivesse viva, mas sufocada por algo que a corroía por dentro. Omar passou por becos estreitos, onde panos pendurados balançavam como carne morta, e crianças o observavam sem piscar, com os rostos sujos e os olhos fundos demais para a idade. O cheiro de peixe podre era tão forte que parecia colar na pele. Ele parou diante de um velho armazém, onde um grupo de pescadores, em silêncio, consertava redes rasgadas, todas tingidas com um tom estranho, entre ferrugem e vinho seco. Um deles ergueu os olhos. A pele era grossa, a barba embolorada e os dentes faltavam. Estendeu-lhe uma chave amarrada por um pedaço de corda trançada com escamas. Você dorme na casa que tem o cheiro. Ela gosta do cheiro novo. Omar não entendeu. Ninguém mais falou. Pegou a chave e, quando se virou, percebeu que um dos homens estava ausente, mas seu sangue ainda escorria por entre as tábuas do piso. A casa indicada era a última antes da falésia, onde as ondas batiam como tambores de guerra contra a rocha. Omar abriu a porta com a chave enferrujada, e a madeira rangeu como um suspiro preso há séculos. O interior estava úmido, coberto por uma camada fina de limo nas paredes e umidade escorrendo pelas janelas vedadas. Havia símbolos entalhados no chão de madeira, espirais entrelaçadas, círculos com cortes profundos e marcas de garras. No centro da sala, uma mancha escura, antiga, pegajosa, parecia pulsar sob a luz fraca. Mas foi quando ele entrou na cozinha que tudo mudou. O ralo da pia, coberto de ferrugem, emitiu um som que não deveria vir dali. Um sussurro, um canto. Não era língua humana, era doce, dissonante, arranhada, como se unhas entoassem notas dentro da carne. Omar se aproximou, hipnotizado. A mancha no chão tremia, e quando encostou no ralo, ele ouviu: "Você me trouxe um nome novo." Omar acordou à meia-noite com o som da madeira gemendo sob seus pés, embora ele não se movesse. A casa respirava, sentia-se isso. As paredes pareciam pulsar junto ao mar, e o vento trazia não apenas cheiro de sal, mas de ferro, de carne. Levantou-se e foi até a janela. Lá fora, os moradores caminhavam em silêncio rumo à enseada, todos de branco, carregando lamparinas e cestos cobertos por panos escuros. Omar seguiu, pisando longe, escondido nas sombras. Quando chegou à beira da falésia, viu a vila inteira perfilada diante do mar. Um homem ajoelhado, nu da cintura para cima, com escamas tatuadas no corpo e os olhos vendados. Ao seu lado, uma mulher entoava cânticos guturais em uma língua impossível. E então,
O mar se abriu. Não em sentido literal, ele se ergueu. Uma forma feminina, com braços alongados e unhas que pareciam lâminas, emergiu devagar das águas. E quando ela sorriu, seus dentes não tinham fim. Omar segurou o fôlego. A criatura caminhava sobre as pedras molhadas, e cada passo era como o som de algo sendo arrancado da carne. Seu corpo era feminino apenas na silhueta. A pele era esverdeada, manchada de lodo, costurada por cicatrizes antigas e escamas que vibravam como espinhos vivos. O homem ajoelhado começou a chorar, mas não implorou. A criatura inclinou a cabeça como um cão curioso e cravou os dentes no pescoço dele com um estalo seco. O grito foi breve. Ela arrancou a garganta dele inteira, como quem colhe uma flor murcha. O sangue jorrou na areia escura. Os moradores não se moveram. Nenhum horror, nenhuma surpresa. Quando o corpo caiu, ela enfiou as garras no peito da vítima e retirou algo. Não se via direito, mas Omar soube. Era o coração. Ela o ergueu como oferenda ao céu noturno. E então a criatura virou o rosto em sua direção. Mesmo longe, mesmo escondido, ela o viu. Omar correu. Nem percebeu os pés descalços cortando nas pedras. Cada passo era uma lâmina contra a sola, mas ele precisava sair dali, fugir daquele olhar. Mas mesmo longe, mesmo enquanto atravessava as vielas da vila, ele ainda ouvia o som. Aquele canto, não com os ouvidos, mas dentro do peito, como se estivesse sendo cantado para ele de dentro. Ao chegar à casa, bateu a porta com força, tremendo, vomitou no chão. E então chorou. Mas não de medo. De alguma forma, ele sabia. Ele tinha sido tocado. Aquilo não era apenas uma visão. A criatura havia entrado nele. O canto havia marcado seu nome. Ele olhou para as mãos e jurou ver escamas. Mas quando pisou no banheiro, diante do espelho, o reflexo sorriu sozinho. Pela manhã, Omar saiu da casa, decidido a confrontar quem quer que fosse. Mas o vilarejo estava vazio. Nenhum sinal dos moradores, nenhum barulho além do mar. Até que ele ouviu vozes vindas da capela, ou o que restava dela. Um espaço escuro, com bancos podres e paredes cobertas por algas secas. No altar havia um tanque de pedra cheio de água turva e ossos pequenos boiando. Um velho de olhos completamente pretos o aguardava. Você a ouviu e ela ouviu você. Agora você pertence. Omar gritou exigindo explicações, mas o velho apenas apontou para o peito dele. Sob a camisa, um símbolo havia surgido na carne, em forma de espiral cortada por garras. Você é o próximo nome. O mar já conhece seu cheiro. Omar tentou fugir. Pegou sua mochila, atravessou as trilhas até a estrada onde o ônibus o deixara. Mas agora não havia estrada, só água. A vila estava cercada por mar por todos os lados, como se o oceano tivesse engolido tudo. Ele gritou por socorro, mas o vento devolveu apenas o som do canto. Tentou andar na direção oposta, só lama. O céu escurecia como se a noite tivesse voltado. E então ele caiu. Dentro da lama, mãos puxaram suas pernas. Mãos humanas, deformadas, molhadas. Mãos que pertenciam àqueles que já haviam sido tomados. E ele entendeu. Ninguém sai de Abissal. Você entra, você vê, você sangra e depois você serve. Quando Omar acordou, estava nu, deitado sobre pedras molhadas diante do mar. A vila o rodeava em silêncio, em círculo. No centro, ela,
majestosa, apodrecida, viva. Omar não tinha forças para resistir. Era como se seu corpo obedecesse a outro comando. A criatura se aproximou e tocou seu rosto. Suas garras abriram lentamente o peito dele, mas sem dor. Ele sentia aceitação, como se já pertencesse àquela escuridão. Ela sussurrou em sua mente: agora você carrega o canto. Ele olhou para o céu e não viu estrelas, viu água. O oceano havia subido até as nuvens. Dizem que às vezes o mar canta, que há noites em que ele não traz ondas, mas vozes. O vilarejo de Abissal nunca apareceu em mapas. Ninguém lembra de como chegar lá, mas há histórias de viajantes que ouviram o chamado, de pessoas que desapareceram em noites sem lua, e de uma criatura que vive nas profundezas, não por escolha, mas por culto. E de tempos em tempos ela chama, e quando chama, um nome sangra, e quando um nome sangra, profunda ela vive.